Consegue me ver? Oi. Eu sou Clary Fry. Essa paisagem é bem decorativa. Ah, decorativo não é bem o que eu queria, exatamente. O que é isso? Ah, isso? Nada. São só umas ideias para um romance gráfico que eu estou desenhando com um amigo. É sério, tá aí por engano mesmo. A Academia de Artes do Brooklyn não acredita em enganos. Me fala o nome dos professores e eu vou acabar com eles. Com um e-mail pro reitor detonando eles. Não precisa. O quê? A cara triste. É sério. Mandou bem, toca aí. Obrigada. Olha, é estranho. Eles até gostaram do meu trabalho, mas se empolgaram mesmo com os desenhos para o nosso romance gráfico. De nada. Esse dia vai entrar para a história como o melhor aniversário de 18 anos. É por isso que vamos comemorar hoje. É, com a Maureen depois do show. Com certeza. E aí, o que está rolando entre você e a Maureen? Rolando? Ué, não rola nada. Cantamos juntos. Não percebeu que ela tá afim de você esse tempo todo? O quê? Gente? Não, não. Simon, como alguém tão inteligente e sensível não consegue perceber que a pessoa do seu lado tá apaixonada por você? Eu te garanto que eu não sou a única pessoa inteligente e sensível que comete esse erro aí. Isso é um café. É, eu jurava que tinha um biscoito. Bebê, você comeu rápido e nem percebeu. Acontece comigo sempre. Quando eu tô feliz, quando eu tô triste. Mas eu vou substituir seu biscoito místico por um de verdade. Obrigada. Quer saber? Vamos brindar. L'chaim. L'chaim. Mesmo modo de agir dos outros? É, o sangue dela foi drenado. Com essa são sete. É. Isso não é bom. Oi, Capitão Vargas. Outro corpo com sangue drenado? Achamos que é bomba de formalina. A Lara e eu estamos atrás de um monte de pistas.
Você sabe que quando não aceita a ligação, ela fica sabendo, né? Sei. Eu preciso que você faça uma coisa pra mim. O quê? Pegar esses caras? Além disso. Se casa com a Jocelyn, tá esperando o quê? Jocelyn e eu somos diferentes. É pro aniversário da Clary. Você tá agindo feito um marido, então seja um. Oi, Dot. Oi. Como tá seu futuro? Não tão bom quanto o seu. As cartas de tarô me dizem que você entrou no programa avançado. Cartas de tarô significa o Twitter do Simon? Tá bom, eu sigo ele. Acontece que prever o futuro com as cartas de tarô é muito complicado. Mas eu vejo um presente de aniversário no seu futuro. Dot. Vai, abre. Olha. É melhor ficar na encolha, porque a sua mãe é minha chefe e eu não quero que ela fique brava. É, por isso eu sei que ela é maneira. Você é bem melhor dando presentes do que prevendo o futuro com mágica. Não tem nada de mágico nisso, eu só compro coisas que eu usaria. Feliz aniversário. Valeu. Eu te amo, Clary. Também te amo. Você tá bem? Tô. Feliz aniversário. Vai lá pra cima ver sua mãe. Mãe! Você conseguiu! Você também segue o Simon, é? Ele só tem 92 seguidores, precisa de retweets. Parabéns. Valeu. Hashtag mãe perseguidora. Feliz aniversário. Se chama Estela. Que isso? O peso de papel? Não, é muito mais do que isso. É muito antigo. Fique sempre com ele. É uma relíquia de família. Poxa, os Fry têm relíquias? Algumas. Sabe o que é estranho? Eu rabisquei uma coisa parecida com essa hoje de manhã. Eu acho que eu vi em algum lugar da casa. Querida, eu preciso... É o Simon, ele tá vindo pra cá. Mas temos que conversar. Eu não posso agora, tenho que me trocar. Eu vou ver o Enema Champagne hoje. O quê? É o novo nome da banda, mas Simon e Maureen vão me levar pra sair depois. Mas, filha, é seu aniversário de 18 anos e... tudo vai mudar pra você agora. Mãe... já conversamos sobre isso. Eu tô bem. Mas essa conversa é muito diferente e mais importante. Vamos conversar. Mas pode ser no café da manhã, tudo bem? Eu te amo. E obrigada pela relíquia. Te amo. Sua filha se parece muito com você. É o cabelo. Pode fazer isso. Mamãe. Tudo bem, querida. É pro seu bem. Você não tá protegendo ela. Tá enganando. Vou protegê-la enquanto for possível. Ela não vai ser criança pra sempre, Jocelyn. Por enquanto, eu não quero que ela faça parte do nosso mundo. Mamãe, eu não quero fazer isso. Por favor, apague as lembranças dela. Oi. Desculpa pelo atraso. A capitã me colocou nos assassinatos demoníacos. Olha os desenhos dela. Já está acontecendo. Sabíamos que a hora estava chegando. Vamos contar juntos? Não. Foi minha escolha. Eu conto sozinha. Tudo bem. Mas conta logo. Se ela estiver despreparada, sua vida corre perigo. E a da Clary também. Oi, Luke. Tudo Oi. Bem? Desenhos maneiros, hein? Ah, valeu. E trouxe isso aqui pra você.
tintas pra... Ai, são perfeitas. Se eu pegar essas tintas nos muros das cidades, eu vou te prender. A tinta é pra van do Simon. Eu tô insistindo pra ele mudar o nome da banda. Faz isso, por favor. É. Sua mãe falou com você sobre isso? A relíquia falou, é linda. Larry, você já tá com 18 anos e... O que que tá acontecendo com vocês? Eu tô fazendo 18 anos, não é como se estivesse indo pra uma jornada épica. Mas você tá. Se liga, vamos ao Lombardi's pra comemorar seu aniversário depois do nosso show. Vocês deviam vir pra cá depois do show. A cidade não está muito segura no momento. Ah, valeu, mas já combinamos. É, vamos deixar pra outro dia. Peraí. Esse cheiro aí é de frango, não é? Simon, seu show. Você vai cantar? Eu vou. Vai ser um grande show e com isso eu quero dizer que vai ser pequeno. Eu não tô conseguindo respirar. Café da manhã, você e eu amanhã, promete. Tá bom, mãe. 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 Mãe, você tem que me soltar. Eu sou biologicamente e legalmente uma adulta. Eu sei. É disso que eu tenho medo. Vamos? Vamos. Deixa ela ser criança. Só mais um dia. Ok. Minha mãe tá super protetora ultimamente. Você lembra quando a rainha Alien do filme tava defendendo seus ovos da Ripley? Nesse caso, minha mãe é Ripley ou a rainha Alien? Ué, as duas. O quê? Uma mãe defendendo a filha. Me defendendo de quê? Eu passo o dia todo no estúdio de artes. Minha vida não poderia ser mais sem graça. Além disso, não sei muita coisa sobre a juventude dela. Faz o que eu faço, descobre os podres dos parentes. Ai, eu faria se pudesse, mas ela não tem ninguém. Meu pai morreu antes de eu nascer. Então você não tem ninguém? Nem um tio, nem uma tia, nem um primo de segundo grau? Não, só eu e minha mãe. Por isso que o clã Leo sempre tem 3 cadeiras a mais no Cedar desde o jardim de infância. Uma pra Clary, uma pra Jocelyn e uma pro Elijah. É claro. Pois é, é isso. Óbvio. Mas vocês não acham isso meio suspeito? Você não sabe nada sobre sua família. Sua mãe pode estar escondendo um segredo sombrio. Não, Maureen, claro que não. É sério, pensa só. Olha, é sério, a minha mãe seria incapaz de esconder qualquer coisa de mim. Sério? O que posso dizer? Demônios adoram as louras. É claro que sim, mas isso aí é branco. Platinado. E eles também não são muito espertos, tá bom, Alec? Já causa muita distração sozinho. Tá tentando dizer pra eu ser eu mesma? Esquece, você tá bonita. Vamos lá. Vamos. Não deve fazer. Bela escolha, Izzy. Demônios gostam de louras. Eu falei. É platinado. Beleza, gente. Por algum motivo, os demônios estão matando mundanos e drenando o sangue deles. Querem sangue pra quê? Isso aí não é coisa de vampiro? Eu sei lá, Alec. Vampiros preguiçosos, talvez? Deve ter alguma coisa especial nesse sangue. O que pode ter de especial em sangue mundano? Me dá uma amostra e eu digo exatamente o que eles estão procurando. Vamos ter mais respostas quando descobrirmos pra quem os demônios estão trabalhando. Então acha que não estão agindo sozinhos? Não. Eles não são muito criativos, metamorfos. Essa é a aparência do nosso alvo. Por enquanto. Ótimo. Eu vou pedir aprovação pra missão. Qual é, Alec? Até mandar essa mensagem, já teremos matado 6 demônios. Além disso, é muito mais legal quebrar as regras do que segui-las. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever young. Obrigada por ser a nossa roadie. É isso, obrigado você por ser a nossa artista também. Claro. É, vocês se apresentaram hoje como Enema Champagne? Não sei o que a gente estava pensando. Agora somos Rock Solid Panda. É isso aí. Ah, é? Rock Solid Panda saindo. Tô bem inspirada. Tita. Yeah. Que figura é essa? Estranho. Eu nem pensei em desenhar isso. É a segunda vez hoje. Você sabia que existem casos confirmados de pessoas que acordam falando francês e elas nunca tinham estudado a língua? Acha que isso é uma língua? Sânscrito, talvez. Aí, olha por onde anda, tá? Consegue me ver?
É, eu te vi, mas tá na cara que você não me viu. Você tem a visão. Peraí, o quê? Como eu não conheço você? Por acaso essa cantada já funcionou pra você? Pelo menos uma vez? Jace! Vocês viram aquele cara loiro? Aquele cara imaginário com quem você estava conversando? Não, aquele cara ali, entrando na boate. Clary, não tem ninguém ali. Gente, o cara é cheio de tatuagens, ele... De que cara você está falando? Vocês não estão mesmo vendo ele? Não. Agora eu tô me achando uma maluca. Então para de agir como uma. Clary, o que, que tinha no seu café? Tá indo pra onde? Encontrar respostas. Mas a sua identidade falsa é podre. Eu vou lá falhar na tentativa de pegar umas bebidas. Então eu vou falhar com você. Quer alguma coisa, Claire? Membros do ciclo não são bem-vindos na minha boate. Não se preocupe, feiticeiro. Isso é história antiga. Sério? Pra mim, parece que faz pouco tempo. Já sofremos coisas piores. Já fizeram coisas piores. Saiam. Alguém tá malhando. Gostei das lentes. Eu soube que tem vendido sangue humano. Por quê? Tá querendo um pouco? Eu não. Mas vai me dizer quem quer. Estão em menor número aqui. Eu aposto nas nossas chances. Última chance. Olha!
E aí uns tentáculos horrorosos saíram do rosto da mulher e aí um cara desapareceu. Eu acho que eu fui drogada. Como eram as marcas do garoto loiro que você estava falando? Para, isso não é o problema. Você tá me escutando? Eu acho que eu matei um cara. Clary, elas eram assim? Mãe, que... Tudo que você viu hoje tem um significado e uma explicação. E eu tinha medo dessa conversa desde o dia em que você nasceu. O que tá acontecendo? Eu tô ficando maluca, é isso? Não, não está. Mas a proteção está acabando. Você tem 18 agora e tem que saber a verdade. Proteção? O que quer dizer? Mãe, você tá me assustando de verdade. Eu sei, é por isso que adiei até o último minuto possível. Jocelyn, olha pela janela. Magnus ligou para nos avisar. Eles te encontraram. Dot, tá na hora. Ok, me escuta. Você não pode ficar perto de mim. O que tá acontecendo? Deixei uma pessoa muito poderosa com raiva. O que você fez? Eu escondi uma coisa dela e dos seguidores dela. Seguidores? Por que a gente não chama a polícia? O policial que você tem que chamar é o Luke. Mantenha isso com você. E pense em mim quando usar. Mãe, isso não é hora de mais presentes de aniversário. O que tá acontecendo? Só se precisar. Confie nos instintos. Você é mais poderosa do que pensa. Quero Jocelyn viva. Encontrem o cálice mortal. Mãe, eu tenho que saber o que dá. Dot, pode abrir. Tudo que eu fiz, todos os erros que cometi foram porque te amo mais do que tudo. O que você tá fazendo? Luke vai explicar tudo, vai esconder você. Me escondi, mas... Do ciclo. Ele é o único em quem pode confiar, o único. Mãe, eu não tô entendendo. Onde está o Luke agora? Tá na delegacia. Lembre-se, eu amo você. Mamãe... Mamãe, Clary! Clary? Capitão Vargas! São 2 da manhã, tá fazendo o que aqui tão tarde? O Luke disse que me levaria pra casa se ele estivesse aqui. Ainda não confia nos taxistas, né? Olha, ele tá no meio de um interrogatório. Pode demorar um pouquinho. Beleza, eu vou esperar na lanchonete. Peraí, vem cá. Tudo bem com você? Tá com problemas com garotos? Claro. Problemas com garotos. É mais ou menos isso. O cálice mortal. Isso não vai acontecer. Depois de todos esses anos, ainda estão atrás dele. Não é pra nós. É pra ele. Valentine ainda está vivo. Ele vai ficar bem surpreso quando souber que você também está. Não vou deixar Valentine criar um exército. Você já acreditou nele? Eu acreditava em proteger a humanidade. Nunca vão pegar o cálice. Assim que descobrimos que Jocelyn Fairchild estava viva, foi fácil te encontrar. Fairchild? Acontece que você e Jocelyn nunca ficaram distantes.
O ciclo está com ela agora. É só uma questão de tempo até pegarmos a filha. Pode ficar com as duas se desistir do cálice mortal. Eu não ligo pra nenhuma das duas. Elas não significam nada. Matem as duas se quiserem. Meu pessoal quer o cálice. Por que acham que eu fiquei aqui todos esses anos? Agora, quando encontrar o cálice, eu vou ficar com ele. Podem falar isso pro Valentine e pro ciclo. Ninguém mencionou o Valentine. Nem precisavam. Me escuta aqui. Não, escuta você. Saiam do meu escritório. Mãe, por favor. Por favor, mãe. Você voltou. Eu sinto muito por ter sido desse jeito, Jocelyn. Eu disse para trazerem ela sem danos. O que aconteceu? Uma poção. Ela deve estar sob a proteção de um feiticeiro. Ela tinha ligações com submundanos. Se escondia entre mundanos, covarde. Jocelyn Fairchild conseguiu se esconder do ciclo por 18 anos. Você acha que alguém covarde é capaz de fazer uma coisa dessas? A única coisa que ela consegue é feder como um mundano. O que disse? Ela traiu o ciclo. Ela não merece nosso respeito. Eles levaram Jocelyn. Quem levou ela? Shadowhunters, inimigos procurando o cálice mortal. Do que você tá falando? Pensa, Clary. A sua mãe já falou sobre uma taça. Uma taça muito importante. É dourada, parece um cálice. Não, não, eu não sei nada de cálice, Dot. Deve estar no antiquário lá embaixo, sei lá. Não, não, não são aquelas. Pensa, Clary, isso pode salvar a Jocelyn. Eu não consigo pensar. Alguém sequestrou minha mãe. Você sabe muito mais do que imagina, Clary Frey. Peraí, não vai agradecer por salvar sua vida? Olha,
Aquele demônio feriu você. Demônio? É. O que você acha que aquela coisa nojenta era? Eu pensei que fosse a Dodge. Não. Demônio Ravenir, um metamorfo. Ok, eu não tô entendendo nada. Por quê? Por que essa aula tá girando? Veneno de demônio. Isso é ruim. Eu cuido de você. Eu sou a Isabelle. Nunca vi o Jace tão curioso como uma mundana. Ou distraído. Como você viu, no nosso trabalho, distrações são perigosas. Eu não faço ideia do que você está falando. Quem é Jace? Você não sabe muita coisa, não é? Tudo o que eu sei é que uns malucos pegaram a minha mãe e agora vocês me pegaram. Falando isso, eu acho que quer dizer que salvamos a sua vida. Uma mundana nem tinha que estar aqui. Onde eu estou, exatamente? Ela não é uma mundana, Alec. Como sabe disso? Porque a lâmina serafim se iluminou quando ela tocou. Olha, Isabelle, você pode... Eu sou o Jace Wayland. É, eu sou... Clary, Fry. Sabemos quem você é. Eu sou o único que acha isso aqui estranho. Você acha tudo estranho, Alec. Eu tenho que reportar isso pra Clave. Quer saber? Dá pra pegar leve? Meu irmão não sabe o que é isso. Eu te amo, Alec. Mas você sempre vem com tudo. Eu também te amo. Mas isso... Aí, quer saber? Me dá um minuto. Nunca me ouviu dizer isso, mas por favor. O que houve com você? Sério, qual é a dele? Vem aqui comigo, irmãozinho. Deixa eu te explicar. Não conhecemos essa garota. Novos Shadowhunters não existem. Existem agora. Não acha isso estranho? O que eu acho estranho é você estar tão chateado. Será que está chateado com o jeito que o Jace olha para ela? Você devia ficar feliz, porque ele está interessado em outra coisa, além dele mesmo. Talvez eu esteja assim, porque ela estragou a nossa missão. Não descobrimos quem está comprando o sangue. Era o nosso único trabalho. Seu ferimento está curado. Como isso é possível? E aí, eu fico curada de repente? E vocês, essas pessoas lindas, têm poderes mágicos? Não. Não me confunda com um feiticeiro. O quê? Um feiticeiro. É um dos submundanos. Nada do que fala faz sentido. Feiticeiros, vampiros, fadas, todos são... Com isso, meu cérebro tá quase explodindo. Nossa, tá bom, eu vou simplificar pra você. Todas as lendas são verdadeiras. Somos Shadowhunters. Protegemos o mundo dos humanos do mundo dos demônios. Aquelas pessoas que você viu mortas na Pandemônio não eram pessoas, eram demônios metamorfos. Eu não estou interessada em fazer parte do seu clube da luta sobrenatural. Eu só quero achar a minha mãe. O resto, seja o que for, não importa. Eu quero achar a minha mãe. Por favor. Por favor, me ajude a achá-la. Eu sou a melhor chance que você tem. Eu nem conheço você. Simon! Por que há dois dias você não atende o telefone? As coisas ficaram muito confusas. Tá, mas cadê você? O meu aplicativo diz que seu telefone está numa igreja abandonada em Dayton. Bloque fora. Ah, eu tô vendo você. Mas eu não tô te vendo. Ah, me dá 5 minutos, eu vou me vestir. Se vestir? O que você tá fazendo sem roupa numa igreja abandonada, Clary? Tá rolando problemas com droga aqui? Ah, Simon, me dá 5 minutos, tá bom? É, olha, o que houve com as minhas roupas? Veneno de demônio. Lembra? Isabelle deixou aquilo pra você. Tá brincando, né? Ela tem um gosto peculiar por roupas. Ok. Como isso apareceu aqui? Eu desenhei. Ok, escuta. Ainda não entendo tudo o que está acontecendo, mas não pode tatuar meu pescoço.
Isso é loucura. Pode deixar. Eu acho que da próxima vez deixo você morrer. Ai, não é uma tatuagem. É uma runa. Elas têm grandes poderes. Bons pra Shadowhunters. Letais pra humanos. Mas já sabe sobre as runas, não é? É, eu... Talvez não. É isso que faz você ser tão interessante, Clary Fry. Eu vi alguma coisa atrás do seu amigo. Não vai matar o Simon, né? Proteger os humanos, matar os demônios. Você vai acabar entendendo. Então por que o Simon não consegue te ver? É um encantamento. Uma runa que me deixa invisível para os mundanos. É uma pena, porque eles acabam não vendo tudo isso. Meu Deus, que roupa é essa? Clary, deixa eu te levar pra casa. Ah, é, eu acho que não tenho mais uma casa. Por quê? Tá falando do quê? Olha, é... Clary Fairchild! O que tá acontecendo? O que você tá vendo? Entregar a garota, te deixo viver. Você não tá em posição de fazer exigências. Clary. Nunca vamos parar de caçá-la. Isso é pelo meu pai. Jace! Como é que é? Ele tá morto? Quem é que tá morto? O que que... Pode tirar seu encantamento pro meu melhor amigo não achar que eu tô ficando maluca? Não. O que que tá rolando? Não temos tempo pra isso. Vamos entrar agora. Quem é ele? Seu traficante de drogas? Eu já tinha visto esse cara na delegacia. Ele é um membro do ciclo. Clary, estão atrás de você. Ele tá com o pessoal que pegou a minha mãe. Claro, e seu amiguinho aqui ajudou ele a te encontrar. Veio te capturar ou matar. Tem um corpo aqui. Temos que chamar o Luke. Não podemos confiar no Luke, Simon. Não dá. Clary, eu tenho que te manter segura. Eu prometo que eu vou te ajudar a encontrar a sua mãe. Mas você é uma de nós. É uma Shadowhunter. O que você tá falando, Clary? Você não conhece esse cara, tá? Vem comigo. Eu consigo ajuda. Clary, por favor. Olha, Clary. Não estou vendo o cálice mortal! Mas nós procuramos. E não estava no apartamento. Só porque você não conseguiu encontrar, não quer dizer que não esteja lá. Ela tem uma filha. E ela parece muito com a Jocelyn. Nenhum sinal do pai. Pode ser um mundano. Jocelyn tem uma filha? Nesse caso, eu gostaria de falar com a filha da Jocelyn.